Talvez, salve pessoal, meu nome é Gilberto Santos, mais conhecido como Cavalo. Muitas pessoas vêm me perguntando para querer saber como fazer um toque efetivo. Meu amigo, efetivo, eu não posso te mostrar. Eu não sei. Eu faço da sorte, mas eu posso te ensinar como fazer. Beleza? Então vem comigo e eu vou passar aqui a o toque do bloco tá logo me amei. vamos lá Simbora, embora papai Calma é de beleza coloquei o um controlinho ali o um controlinho sem vergonha ali certo para tentar ver se eu consigo passar para vocês amanhã tá vendo tá tudo funcionando os botão ó tá. vamos lá mano pô cavalo não tô conseguindo fazer o toque duplo eu não sei fazer o toque duplo me ensina aí, viado. Não, viado, não, né? Me ensina aí. Cara, geralmente, mano, o que, que a gente faz? Ó. Parei o boneco. Err, cabeça de Urubu Tá vendo? Só? Esse aqui, ó. Geralmente é para aqui. para onde você vai sair, tá vendo? Então, o que, que você vai fazer, ó? para cima. Ou. Oh. Pra onde eu que sair. Cadê? O Vinicius Júnior é melhor. Ele já tem a, a própria habilidade, tá ligado? Vamos lá de novo, ó. Estou caminhando para aqui do vamos fazer para cima aqui ó. um dois três quatro cinco para cima para cima e para onde eu quero sair vocês viram pra... bora bora Opa. para aqui do para aqui do Toque do. Toque. Entenderam? Ó. De novo. Vou tentar fazer de novo. Bora, viado. Eu vacilei. Vai Ah. Talvez. Sai fora, goleiro. Dois. Três. Quatro. Lembrando, você consegue fazer com todos os jogadores, tá? Porém, com os outros jogadores que você fizer, certo? Né? Não vai ficar muito bom, Ele vai demorar para sair tal. Tá? O melhor, assim, para poder fazer é o de gaúcho. Né? Se os caras colocaram é, controle com a sola, elástico e toque duplo, você vai conseguir mão de gaúcho. Né? Tem o Neymar que você vai conseguir fazer, tá ligado? Porque o Neymar já é próprio. O... Vinícius Júnior, tá ligado? E sim, mano, ele ajuda demais. Olha, aí. ele ajuda demais, mano. Ajuda muito num drible, em qualquer coisa, tá ligado? Você for fazer aqui próximo da área, mano, você consegue fazer, entendeu? Um gol, mano, às vezes o adversário não tá esperando, entendeu? Às vezes o adversário não tá esperando. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado, vou colocar ali, certo? Tudo bonitinho, certo? Mas não esquece de deixar o like, de se inscrever, que isso ajuda aí demais aí o crescimento do nosso canal. Ainda mais que a gente vai começar a voltar aí, a gente vai precisar muito do seu apoio e da sua ajuda, beleza? Paz, não esquece, hein? Como faz, cavalo? Aqui, ó. E agora vai começar a sair alguns vídeos tutoriais aí, tá? E eu vou trazendo para vocês e eu vou tentar passar da melhor maneira possível. Espero que vocês tenham entendido, tenham, tenham aprendido e que ajude alguém esse vídeo. Tutorial de toque duplo. Beleza? Tamo junto. Engolaçom! São... Liberato, brasileiro! É Beijo Vejo vocês. Até breve. Take me. I just follow your trail and I'm you.